Hassan and Araki San. Welcome to Culture Buzz, welcome to Betzalel. And ima nihongo ni ano choto ano si sumasara choto ima Betzalel no koto mitara nan kanji ga choto Thank you.
original, né? Essa tem que ser grande. Isso, né? Devemos tocar ela quando não é que a muito para mim, tá? Quando eu sou mamãe, para mim, eu sou um vídeo, tá? まあ、日本の若者の若者でイスラエルの若い人たちに作れない意欲もあるんですよ。